tá tudo no antigo. Tô falando sexual. Ah, agora era, tô, fudeu, a censura aqui vai me caguetar. Vai puta comigo. Desculpa, falei puta, desculpa. É. Desculpa, eu tô falando a real. Não liga, não, porque eu tô me controlando para falar palavrão aqui só enquanto jornalista, porque eu falo demais. Estou mandando a real. Não tô, não aguento. Explodir, quem me conhece, explodir. Comi, comi. Estuprei, não. Comi consensualmente. E fique bem claro. O viado tava botando cada roupa colorida, botando aí, o viado botando aquele vagão na frente, aquele bago grande pra caralho. Aí eu falei, compadre, e com o maior bundão, falei, compadre, esse viado eu vou botar no cu dele logo pra acabar essa porra, essa história. Botei no cu dele. Pensei que tava até apaixonado pelo cu dele. Mas depois que eu comi o cu dele, com consentimento, normal, desculpem, não tô reunindo prova contra mim, tô falando a verdade pra vocês. Eu não preciso estuprar ninguém, não, gente. Exatamente. Não, não preciso. isso a gente não consegue. Isso eu acho que o que mais pesa nessa história é a consciência que todos os seus fãs, as pessoas que te conhecem, as pessoas que trabalham com você, têm. Você não precisa, né? Você não precisa. Se fosse uma coisa que fosse recorrente, todo ano acontecesse algum tipo de caso envolvendo seu nome com dessa forma, né? Até quando você não era tão famoso, aí tudo bem, mas depois de 35 anos, com todo mundo batendo na sua porta, querendo ter alguma coisa. Não, não há essa necessidade, né? Não há essa necessidade. E não é nem questão de haver ou não necessidade, Anderson. É a questão dos fatos narrados de maneira muito fantasiosa, faltando a verdade, fugindo da verdade. Qualquer pessoa, analfabeta entenderia que não pode ser.